Cá estamos mais uma vez para mais um episódio do podcast. Desta feita para falar do filme Lords of Chaos. Here I am, an average teenager, you may think. But you couldn't be more wrong. I am the founder of Mayhem, the most infamous black metal band in the world. We are Lords of Chaos. You guys suck. Mom, tell her to get out. Life was easy back then. It was all about having fun, drinking beer, playing hard and loud music. And then everything changed. Varg, the lone wolf, I hereby appoint you bass player of Mayhem. We have to take this to the next level. Now you said it yourself. We should burn them all down. If you do this, we're Lords of Chaos é aquele filme que te leva para o lado mais dark, mais está-se bem do black metal norueguês, onde todos estão demasiado ocupados a queimar igrejas e a fazer caretas para se lembrarem que isto era só suposto ser música. Mas para eles é mais do que isso. Aliás, muito mais do que isso, como vão perceber daqui para a frente. É realizado pelo Jonas Åkerlund, que em tempos foi guitarrista dos Battery, que parece que também é outra banda do demónio. Não conheço. Enfim, o filme é uma adaptação do famoso livro com o mesmo nome, famoso entre a malta que nem gosta de música, mas sim de longas discussões sobre como o verdadeiro black metal deve ser. Claro que o filme mistura drama, terror e aquela vibe de biografia que faz parecer que estamos a ver um documentário sobre rebeldes incompreendidos. Só que com ainda mais sangue e gente estranha. Esta malta é de facto estranha. Estas vestimentas nunca sei bem se são metaleiros, se são motoqueiros. Não é? Parece um bocado igual, a mesma roupa, entre os metaleiros e os motoqueiros. Pá, quem souber a diferença, pá, de aspecto, diga nos comentários que eu não faço puto ideia. Enfim, agora, falando no filme novamente, e melhor, quem realmente brilha aqui é o Rory Culkin. Sim, sim, o irmão mais feio do tipo do Sozinho em Casa. É esse mesmo. Pá, o gajo veste papel de Euronymous como se fosse a própria camisola, a sério. Pá, o gajo é... Tu quase que acreditas que ele, de facto, pá, tem mau aspecto e que é um metaleiro da treta. Pá, o gajo, pá, parece que acredita que, pá, que é mesmo do black metal, sei lá, pensa que o black metal é a cena mais importante que é. Pá, muito mais importante que, sei lá, arranjar um trabalho, por exemplo, não é? Não viver dos rendimentos dos pais, por exemplo, digo eu. Ou pá, ou até terminar a escola, não é? Que seja. Mas, não, enfim, no meio do caos, ele lá traz alguma emoção para a coisa. Pá, tu acreditas mesmo que, pá, que aquilo é sério, meu, que ele é rebelde, mesmo rebelde, o próprio ator que é rebelde, está mesmo dentro da personagem. Enfim. Claro que como qualquer adolescente a tentar ser edgy, as coisas saem fora de controle. Até porque isto, à partida de queimar igrejas e brincar com facas, nunca acaba bem. E a estética do filme? Meu Deus, se o frio e o escuro e a cara de quem dormiu 2 horas não te assusta, nada te assusta. O filme consegue capturar aquela vibe de que as personagens estão constantemente a filosofar sobre a morte, enquanto se queixam de tudo e mais alguma coisa. Enquanto se queixam que tudo não é metal, Scorpions não é metal, Motorhead não é metal, nada é metal. Só é metal aquela merda que eles fazem. Pá, mas na verdade é que, pá, o filme está carregado de drama e cenas violentas, e há, para mim, pelo menos, achei, pá, se calhar sou eu que tenho um sentido de humor um bocado estranho, mas eu achei que há, de facto, algo genuinamente engraçado lá, como tudo se enrola. Porque, convenhamos, ver uns putos, adultos, a correr por aí, a tentar ser o mais true possível, e ver quem faz mais merda com a desculpa de que é arte, opá, é engraçado. Pá, espirra sangue para si, pá, os gajos nos concertos, espirram sangue para o público, pá, porque é arte, uau, é tudo arte, é eu, man, eu tiro o casaco, que enterrei, visto o casaco, vou cantar, porque é arte, man, e quem não percebe que isso é arte, não percebe nada. Mas a cereja no topo do bolo é como o filme aborda temas profundos, ou melhor, como ele tenta abordar temas profundos, falam de identidade, autenticidade, e de como é importante ser rebelde de verdade, tudo enquanto andam a destruir propriedade pública. Não é? Engraçado. E a meter-se em situações que na vida real claramente pediam terapia de grupo. Para além de terapia de grupo, pá, eu acho que uma conversa, se calhar, alguém que lhe dissesse, oh, amigos, isto que vocês estão a fazer é capaz de ser crime. Isto de queimar igrejas, de matar pessoas, é capaz de ser crime. Pá, eu percebo que é arte e tal, mas homicídio não é arte, tá? Pessoal, calma aí, calminho. Pá, no fim das contas, Lord of Chaos não é só um filme para puristas do metal que acham que já ouviram tudo. Acaba por ser uma comédia, ainda que disfarçada de drama,
e uma lição sobre os perigos de levar a rebeldia demasiado a sério. Pá, se estás à espera de uma enfim, reflexão filosófica profunda sobre a juventude, arte e autodestruição, bem, também tens. Mas vais encontrar mais do que isso. Pá, vai ser difícil não rir, sinceramente, enquanto vês o filme. Pá, porque honestamente, às vezes, ver gente a levar metal ao extremo só para descobrir que isto tem consequências reais é, de facto, um espetáculo à parte. Enfim.